parece que os humanos estão bem furiosos, não é, irmão? Temos que acreditar nele, no caminho da espada que ele trilhou. É o que nos resta. Mas que humano é aquele? Ele é impressionante. Ai, mas que coisa mais fofa. Ainda existem pessoas interessantes dentre os humanos. As ondas agitadas pararam do nada. Não pode ser. Aquele velhote fez isso. Por que tão assustados? Deve ser só um truque idiota do covarde do Sasaki. Não é, pai? Mas, papai, por que você rasgou o seu livro? Porque não precisamos mais disso. Ele chegou onde todos os espadachins desejam chegar. Essa é a verdade. Kojiro Sasaki, ele é o espadachim inigualável.